Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo do Rotina do Trader. Olha o tancão de guerra aí. Não tem conta na corretora? Abra aí sua conta na Nova Futura Investimentos, novafutura.com.br, assessora aí 319, cuida da galera. Vocês gostaram do meu tancão, né? Tudo bala aí de metralhadora e as pontos 50 aqui na ponta, ó. De ponto 50 aqui, o exército do Paraguai que me deu. Resultado de hoje, na continha aqui, R$2.600. Aqui, ó, R$3.125 do mini índice. Operando, dividir agora os dois, né? A gente operou aqui, tendo um resultado de R$5.725. Mais leve aí para vocês. Foi um dia que a gente ganhou bastante dinheiro nas outras contas e eu opero mais leve a continha. Todos os dias eu faço vídeo aqui do meu home office ou de onde eu estiver, para nossa turma aí que segue a gente todos os dias, dando aí algum detalhe, ajudando vocês de alguma forma em relação à bolsa de valores, mercado financeiro, e mostro para vocês todos os dias que dentro de estratégias bem definidas e com entendimento a gente consegue sim ter esses resultados aqui. Tá? Não é operando muito, vocês estão vendo que são cinco operações, tá? Seis operações ali, porque tem uma de opções, tá? Que eu estou mostrando para a turma aí. Então, assim, não é fazendo de qualquer forma que você vai ter resultado no mercado, tá? Se você manter disciplina, e é isso que a gente sempre fala para vocês, dentro de gerenciamento e estratégias, vocês conseguem sim se manter legais aí no mercado. Então, vem comigo conversar um pouco mais sobre isso aí, tá? Como algumas estratégias conseguem deixar a gente todos os dias positivos, todos os dias lucrativos. Então, vamos abordar um pouco esse lado estratégico aqui com vocês, para vocês entenderem como que a gente tem que melhorar para ver resultado nisso aqui, tá? Então, é isso aí. Vem comigo aí pro Rotina do Trader. E abre sua conta aí na Nova Futura, www.novafutura.com.br. É o que eu ganhei de exército aí. Vem comigo aí. Aí, pessoal, vou mostrar para vocês aqui uma das operações mais lucrativas aí da bolsa, que é o rompimento, né, o finalzinho do movimento aqui. Óbvio que ele pode dar continuidade mais um pouco, mas aqui, ó, vou abordar sempre a parte difícil, que é a não assimilação aí do que é bom nas estratégias, né? Você chega aqui, pega o rompimento. Você não pode entrar tentando rompimento a qualquer momento. Sempre o rompimento, você tem que esperar ele acumular um pouco aqui para depois você entrar na operação. As pessoas, elas tentam operar rompimento e começam a ficar esperançosas, tomar stops longos. Começa a virar a mão e vira a mão para um lado, para o outro. Quando você deveria o quê? Aguardar e entrar sempre nas ondas dos movimentos. Aqui a gente tem um topo e fundo. O mercado testou, começa a entrar no rompimento no fundo do fundo anterior. Quando você começa a ver ficar difícil, entra no fundo anterior. Entra no fundo anterior, realiza um parcial no fundinho aqui e deixa o preço trabalhar. Você acertou o rompimento, o que você deve fazer? Protege sua operação no zero. Nesse caso aqui, eu já estou aqui com essas operações aqui, com R$8.013, tá? Resolvi aqui fazer um tradezinho para mostrar para vocês. No dia aqui, eu já me encontro aqui no dia com 10 mil, aqui ó, com R$10.575, com 12 operações, porque eu operei o dólar e o índice, tá? Operei o dólar e o índice e fiquei fazendo operações aqui. Queria mostrar para vocês um trade aqui. Mostrar para vocês que às vezes vocês estão sempre confiando em setup. Uma vez ou outra esse setup funciona, né? Que aqui no caso a gente tem um gap. O que seria o gap? O gap seria essa diferença aqui. Esse vão aqui, esse vácuo que tem aqui de não negociações. O mercado já abriu acima. Foi buscar uma alta e aí ele veio fechamento de gap, né? Que o pessoal fala muito. E aí uma vez ontem, por exemplo, não fechou o gap. E aí hoje você
não realiza a operação. E aí você não realizando a operação, porque ontem não deu certo, você começa a fazer o quê? Seguir o plano equivocado. Você muda suas estratégias. Então, primeiro você tem que entender bem as suas estratégias para você conseguir extrair financeiro delas, tá? Extrair dinheiro delas. Tá? Aqui a gente poderia fazer um parcial, tá? Mas está protegido no zero. Isso aqui é só para mostrar para vocês, tá? Que se você quiser realmente que pegar a venda e segurar, você vai ter que aceitar perder aqui a partir do rompimento. Tá? É só isso. O problema é que às vezes você está satisfeito com um pouquinho que ele anda aqui, você não está entendendo seus alvos, tá? Você não entende seus alvos, não entende o que você quer da operação, e aí você está imaginando aqui, o mercado está aqui, você está imaginando, eu vou comprar aqui, ele vai lá. Sim, você tem algumas estratégias que são assim, inclusive, se essas estratégias derem entrada aqui, ou não derem entrada, você tem um stop reduzido. Ah, eu vou pegar lá. Onde você vai estopar? Então as pessoas elas erram muito no, nas estratégias, não seguem fielmente as estratégias, muda o tempo todo. E no mercado financeiro, se você pegar uma coisa bem legal assim fazer sempre, você vai inevitavelmente ganhar dinheiro. Você tem que entender os horários, entender o que está acontecendo, entender o aceite da operação, do lucro. Tá? Então aqui ó, já está dando R$ 10.500. Eu posso aceitar aqui ó, e ir saindo da operação. Ó. Vou saindo aqui com metade dos meus lotes. Saio da operação. Protejo aqui o resto aqui em cima. O que der a mais é lucro. Se não der, ele me estopa e acabou. Tá? Você aceitou um ganho aqui. A hora que chegou nesse ponto de alvo, primeiro alvo, você aceita aqui. Voltou, você estopa. Você já aceitou um tanto de dinheiro. E aí você já fixou o seu lucro ali em R$ 10.000, no meu caso aqui, em R$ 10.000. As pessoas não seguem estratégia, não sabem colocar o dinheiro no bolso, não sabem, querem alavancar em qualquer lugar. Mas o pior defeito de todo mundo aqui, para corrigir, seria o quê? Tá descendo aqui, você tá vendo o negócio vermelho e você vende. E você vê o negócio verde, rompeu algum topinho aqui, você já tá comprando. E aí você fica aqui, ó, perde quase todo o seu capital nessa região. Vou abordar muito esses defeitos e abordar essas estratégias onde a gente consegue ganhar bastante dinheiro todos os dias e para ver se vocês conseguem entender uma forma de simples, sem você gastar com curso, que você falta para você o quê? É o feeling ali de trabalhar um pouco o mercado, abrir sua plataforma, treinar um pouco, sem dar desculpa. Tá? Você às vezes dá muita desculpa. Que as coisas estão difíceis, que isso, que aquilo, que você não sabe, que é impossível que dê certo. Bom, eu não fiz preço médio, não fiz nada, aceitei um ganhozinho. Detalhe, se eu tivesse aceitado sair no 0 a 0 aqui, eu ia ganhar muito mais dinheiro. Tenho alvos aqui embaixo, tá? Tenho alvos aqui nessa operação. É só eu esperar. Se ele romper essa região aqui, ó, eu posso até entrar de novo a mais para vir buscar mais dinheiro aqui para baixo. Eu não preciso sair da operação lucrativa. Tá? Não preciso sair. Eu sei que aqui ele segura firme nessa região. Ele precisa vir romper isso aqui para cair legal. Tá? E aí sim, eu poderia até entrar a mais aqui e vir com ele até o alvo. Então a gente tem que entender assim, ter paciência, entender um pouco mais o mercado. Eu vejo muitas pessoas fazendo de qualquer jeito. Aprende um detalhezinho, já acha que já virou o trader. Toma muito cuidado com isso aí. Aprende bem, treina bem. Tá? Se você está errando bastante, vai lá tenta estudar um pouco mais antes de operar. A gente já falou muito aí nos vídeos para trás aí sobre relatório, sobre você fazer o seu um relatório próprio seu para ver onde você erra mais, onde você acerta mais, você melhorar nisso. Você melhorar um pouco sua tranquilidade na hora de fazer a operação. Esse negócio tá aqui, ele é gostoso, desde que você entenda o negócio. É por isso que a gente mostra para vocês, todo dia é possível ganhar dinheiro. Eu não faço preço médio nessas operações, nessa conta. No EAD a gente não faz preço médio,
tá? A gente está com operações objetivas, entrou stop, entrou reentrada e tal. Não tem preço médio, a gente aguarda os pontos. Se der errado, toma um stopinho, aceita. Tem umas metas para aderir. Às vezes essas metas a gente consegue bater bem cedo, até antes das 10. Já botou lá seus 700, 500 pontos, 700 pontos no bolso. Já botou seus 7 a 15 pontos no dólar no bolso. Então, isso que a gente fala para vocês. Essa é uma das estratégias que a gente mais consegue ganhar dinheiro, que é o rompimento. Tá? Fácil de observar. Tá? Fácil de observar. Ele tem um fundo aqui. Tá? Presta atenção nesses detalhes aqui. Ele tem um fundo onde ele segura legal. Se você vê um topo aqui atrás, começa a observar esse topo. Um topo mais baixo. Tá? Você tem aqui um ponto de reversão, um stop. Você espera ele fazer um fundinho, testar um topo, e aí você entra no rompimento desse fundo, segue com ele, faz seu parcial, acertou o trade, protegeu, deixa o mercado se desenvolver para baixo. Tá bom? Que aí você vai estar ganhando dinheiro tranquilo, fazendo a coisa de forma correta, tá? E é isso aí, pessoal. Você quer uns vídeos que falam um pouco mais sobre esses pontos e tudo mais? Eu tenho uma playlist aqui no YouTube para iniciantes. Procura lá playlist de iniciantes, conceitos para iniciantes e inclusive investidor do zero, se você quiser aprender um pouco mais sobre bolsa de valores e mercado financeiro. Se você quiser aprender um pouco mais aí e quiser estar pegando essas estratégias, acompanhando com a gente todos os dias de 9 horas a meio-dia, é só entrar no EAD www.shaketraderpro.com.br e todos os dias eu vou mostrar para vocês aqui que dá para fazer, que a gente faz. E aí você segue com a gente aí também no EAD, aprendendo, se desenvolvendo e vamos ganhar dinheiro junto. Tamo junto, pessoal. Abraço. Segue aí. Se inscreva no canal para você receber os vídeos, os principais vídeos, senão você não consegue assistir nas playlists. E vamos para cima. Tamo junto. Vou dar uma aula especial para os membros e vou fazer um pix lá para os membros. Acho que na semana que vem, que agora tem feriado quinta-feira, semana que vem, o final de semana, eu vou ver como que eu vou fazer. Então, quem tiver lá nos membros, a gente vai fazer uma aula especial. Para a galera do Masterclass, vou fazer uma aula especial sobre o Forex também. Tá bom? Tamo junto, abraço. E segue o Rotina do Trader. Espero que vocês tenham gostado. Aqui eu estou fazendo um vídeo mais técnico, mais mostrando as operações aqui, tá? Para vocês acompanharem como que é a nossa rotina aqui de operações e não tem mistério, né, pessoal? É isso aí, ó. Tá aqui, ó. Pra quem quiser ver, todos os dias, mostro pra vocês aí. Valeu? Tamo junto, abraço e até a próxima, pessoal. Valeu!